Olá, gatuchos e gatuchos! Ei, gente! Animados pro Natal? Eu adoro Natal, melhor época. Eu sou apaixonada por tudo. Enfeite, árvore de Natal, as luzes na cidade. A festa, né? As comidas, né? Também. Quem não? Hoje nós temos um DIY para aproveitarmos o Natal, deixar mais bonito, Enfeites, né? enfeites natalinos. Acho que vocês vão gostar. Quem nunca quis ter uma lareira em casa pro Papai Noel poder descer no chaminé e vir te trazer os presentinhos? Pra mim, deixando no pó de quarto tá ótimo. Mas quem não ama, eu acho lindo, né? Também. Quem não tem muita serventia, porque o calor. É de matar. Mas, A gente tem a solução. Pra que a gente não faz uma lareira fake? isso, tudo fake aí, inclusive a nossa lareira. Isso. Para nossa lareira fake, iremos precisar de Caixa de papelão, tamanhos variados, você que vai montar a sua lareira, pegar as caixas e montar. Então, os tamanhos é o que você quiser, que tamanho que você tiver. Isso. E o tamanho da lareira que você estiver precisando. Isso aí. Papel vermelho. Nesse Pode caso ser qualquer aqui, papel. nós escolhemos o camurça porque eu acho o camurça chique. Eu também achei ele mais bonitinho. Também acho. Mas pode ser qualquer papel vermelho. Pode ser Carmen, papel cartão. O que tiver, que você estiver disponível, que achar mais em conta. Mas o camurça ele não é caro também. A gente cortou um tamanho de 20 centímetros por 7. Isso aqui vai ser nossos tijolinhos. Vamos abrir o camurça vermelho. E o branco. O branco também pode ser qualquer papel. Pode ser sulfite, pode ser cartolina. De preferência, o mais mole, porque o branco você vai usar pra encapar a sua caixa. Então tem que ser um papel que dobre e não quebre pra ficar marcado. Isso. Aí a gente vai usar cola branca pra colar os tijolinhos. Fita transparente ou branca, porque a gente vai usar elas para unir as caixas. E régua para poder medir os tijolos. Só isso. Só. Então agora é trabalhar, vambora. Isso aí. A gente preferiu unir elas assim, porque essa parte vai ficar em cima da lareira. A gente teve sorte de achar 4 caixas praticamente do mesmo tamanho, o que ficou mais fácil da gente montar. Então, quanto mais caixas maiores do mesmo tamanho encontrar, mais fácil vai ser. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. Bom, gente, depois de unir elas, a gente encapa elas assim. A gente usou a fita transparente que a gente achou mais fácil. A gente uniu e encapou elas todas brancas. Aí agora a gente vai encapar as outras duas, só que separadamente. Isso, porque essa daqui ela vai ficar assim, pra vocês entenderem. E aí vai vir duas aqui, assim, tipo coluninha. Beleza? Vamos lá encapar. Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring. Bom, essa daqui é uma caixa só encapada, só porque nós não vamos encapar aqui e nem de cá. Porque ela vai ficar assim. Então vai tampar aqui, parte sim. e a gente vai mostrar. Então não há necessidade. Agora, A próxima. So bring some out here. The tidings we bring. e por último, acabamos a outra, né? Agora por último, A gente abriu um pedaço de uma caixa. Como a gente vai montar? Vai ficar uma coluna de cá. Uma coluna de cá em cima vai ficar aquele buraco aqui no meio da nossa lareira. A gente cortou um pedaço pra fazer um fundo fundo da lá. lareira. Isso. Vai ficar assim, branquinho. Branquinho também. And your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy. Uau! O fundo de nossa lareira. Bom, gente, encapamos todas as nossas caixas Duas juntas e duas separadas para fazer a nossa base. e o fundo. O fundo que a gente pegou um papel, mediu mais ou menos, um papelão e encapou ele. Agora a gente vai montar para ver como vai ficar. Então vamos lá.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. A lareira agora está coladinha. Montadinha. Agora vamos ao acabamento. Lareira é feita de tijolo. Ou de caixa de papelão. Aí a gente vai usar nosso papel vermelho, então, que a gente já cortou, para fazer os tijolinhos. Vamos lá. Vamos aos tijolinhos, né? Então, A gente já deixou cortado um tanto. Aqui eu cortei 4 papel camurça para cortar. Ele é 20 por 7, como a gente tinha falado. Como a gente vai colar? Você vai colar assim e deixa mais ou menos um dedo. eu vejo. Isso. E aí você vai colando. Vamos lá então. Vamos à obra. Figgy pudding, for we all like figgy pudding, so bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy. Então, gente, esse foi o nosso DIY de Natal. Muito fofo, né? Eu adorei. Ai, eu amei, eu amo Natal, né? Tá aproveitando, tá longe, mas um Feliz Natal. Ho, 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 ho. A gente empolgadas, somos empolgadas. A gente vai desejar muito Feliz Natal pra Ixi, vocês. se Deus quiser, hein? Muito sim. Pra todo mundo ter um Feliz Natal mesmo. Vamos ver como é que ficou essa lareira montada? Super fácil, né, gente? E fica uma gracinha o enfeite de vocês. Dá Eu todo achei. um ar natalino. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Então, se vocês gostaram, inscrevam-se no canal. Se tiver alguma ideia aí pra gente realizar aí de vídeos ou de vídeos natalinos, ainda dá tempo, Tá? né? Deixa Deixe nos comentários. Não esqueçam do like, que a gente tanto ama. Agora vocês vão ficar com a nossa lareira toda enfeitada, com árvore. Vamos ver como que ela ficou toda enfeitada, com um toque de Natal. Porque eu acho que sem os enfeites natalinos não dá. Não. Então, ó, beijos e até o próximo vídeo. Figgy pudding and bring it